Ah, e aí, só se o Matheus pode ser vindo no episódio. Eu tô com 3DS. E vou postar os dois vídeos novos. É que eu vou postar outras fantasias de onde que eu acho do computador. Mas antes eu vou ter que carregar meu computador. E o Briscar Race, porque neste meu jogo. Eu queria fazer um glitch do game do Lego Siege, que é um mission que contava antes do normal. Eu acho vocês, não sei que vocês vão gostar o vídeo, como se eu não sei vocês têm um 3DS. Sim, eu queria mostrar um glitch aí, mission os drifts infinitos. Mas aí eu vou ligar esse game, não tá carregando game aí. Mas enche aí, deixa seu like aí. E também se inscreve no meu canal, sininho aí. Então vamos jogar. Ele é de 2003 esse jogo aí, né? Porque é bem antigo aí. É, eu só tenho um. Eu gosto de Lego, eu tenho Lego aí. Caso eu queria mostrar um glitch aí. Um glitch. Um glitch muito louco aí. Como fazer o drift finito. Então, caso eu começar aqui para jogar esse game aí. Eu estou com esse game. Eu não sei se o YouTube vai atrapalhar aqui colocar com isso aí, o gosto. Eu queria fazer como fazer o glitch de drift finito. No caso, é, tá meio bagunçado, tem Mario Kart, meu celular aqui, antigo. Nada, até o Wikipedia tá muito bugado, olha, bugou aí, até mal consigo ver a capa do Pokémon aqui. No caso, eu estou aqui com o meu Chase McCann, o personagem principal, de roupinha aí. Esse mês eu vou dar com. Esse jogo é de 2013, foi lançado um mês depois do lançamento para o Wii U e acho alguém me que parece muito GTA. Por quê? Esse jogo parece bem um história de GTA, ou GTA 4, uma história pro Lego. O aí. Um só com frame frame. Qualquer coisa. No caso, ele nasceu o Lego City, né? O game de mundo aberto. Ele tem mundo aberto. No 3DS. Vamos encontrar o X. Na versão 3DS, depois, um mês depois, ele tem uma limitação gráfica. No caso, esses são os poucos jogos aí. Existem alguns jogos de mundo aberto 3DS. No caso, são poucos jogos aí que tem aí. Mas para fazer o bug, você precisa pegar esse carro aí que parece um Camaro. Parece um Camaro aí. No caso, eu vou dar cote aí e já volto. Voltamos, seguinte. Caso, como fazer um bridge? No caso, vou fazer um cavalo de pau aqui, porque esse carro é atração. Passa esse para fazer esse bug aí. Esse vídeo aí, ele não é. Eu tenho os jogos de física aí. Eu tinha uns 5 vídeos. Os outros são porque. Vou fazer uma atração. Para fazer esse bug aí, faz um drift com apertando A e B. E você faz, você freia, faz um drift, o carro começa a acelerar a alta velocidade até bater esse aqui. É, o Lego Siege. Bom, eu vou repetir aqui, ó, pra vocês aí. Pra repetir pra vocês. Você faz um drift. Eu vou voltar aqui, ó.
Então, para fazer esse grid aí, você tem que frear. É, não uma subida. Tem que começar a acelerar. Oh, essas pessoas aí, sacanagem. Não é? Para fazer esse vídeo, o carro começa a fazer uns drifts. Não, eu. Ah, por que eu tô errando? Por que eu tô errando? Por que eu tô errando aí, meu? Cavalo de pau aqui. Pra fazer isso aqui, o carro começa a fazer uns drift. O carro. Ai. É. Nossa. Eu queria fazer esse grit aí, esse merda de carro aí. Esse Camaro aí. Primeiro, sacanagem. Ô, porcaria. Eu tô gravando com essa coisa do Ponte da Fúria. Vai logo. O carro começa a acelerar e começa a capotar. E no caso. Bom, no caso que eu usei esse jogo algum tempo atrás, eu já fiz. Eu descobri os bugs novos aí. Não, eu descobri alguns bugs. Esse é um glitch como fazer uns drifts aí. Que é um glitch. Esse vídeo não é, acho que é o menos importante para fazer esse vídeo. Você faz um drift aí. E por favor, YouTube, não corra conteúdo. Esse aqui eu falo. Ai, ai, vai dar muito ruim essa merda. Então, no caso. Eu queria mostrar um pouco como era um grit que eu. Esse eu achei um vídeo bem curto mesmo, aí eu vou pausar. Fazer esse grit aí. Então acho que esse é um grit aí, no caso. Hoje. Esse vídeo é meio curto mesmo aí. Achei um. Bom, pessoal, esse é um vídeo. Esse vídeo é bem curto mesmo, é esse vídeo. Muitas então, gravar esse vídeo aí, vou fazer uns drifts aí, eu treinar o drift. Dê seu like aí e. Eu já bati o carro. Logo. Esse vídeo é muito curto mesmo, no caso, dê seu like, me siga no Twitter e também vejo no print. Tinha aí pra vocês verem os prints sair. E no próximo vídeo. Opa, cara de bateria. Vai logo, vamos fazer um pulo aí. Ah, mas antes de começar esse vídeo, eu vou fazer um pulo. Oh, cara. Cara, eu não gosto de fazer o vídeo. Fazer longe. Vou pular. É. Não tô gravando esse vídeo, deixa seu like no próximo vídeo. Esse é o grift aí. Do, eu vou chamar de grift de drift. E fui dentro no próximo vídeo e fui.